A Rádio Nacional apresenta Poronga, Terçado e Coragem, uma novela original de Amaral Gurgel. A selva amazônica convida para a aventura, mas há muitos perigos na floresta densa. Quem vai ter coragem para desafiá-la? Não se mexa, Isabel. O que foi? Quieta. Não faça nenhum movimento, bebê. Tenha calma. Ela está perto de mim. Não fale. Não se mexa. O facão está longe. Tem que ser com a faca mesmo. Oh, Luiz, Luiz. O perigo já passou, menina. Trate de se acalmar. Era uma cobra de guiso, não é mesmo? Sim, uma cascavel. E seu pai vem vindo para cá. Não é preciso ter medo. Tu é maluco, Luiz? Uma cobra desse tamanho com essa faquinha de cozinha? Era a única arma que eu tinha à mão, seu Chico. Oh, nunca mais tente uma coisa dessa, moço. Antes que tu chegasse perto, ela já te fincava as presas. Tua sorte foi eu estar chegando. Eu lhe agradeço, seu Chico. Bom, eu é que tenho que te agradecer, se arriscando para proteger a menina. Zabé. Sim. Pode tirar os braços do pescoço do moço, que o perigo já passou. Foi o susto, o nervosismo, seu Chico. Eu sei, não estou reclamando, mas vou te prevenir, Luiz. Prevenir? Nunca mais faça isso. Mas fui eu que abracei nele, pai. Não é disso que eu tô falando, Zabé. Vai tomar conta dos teus irmãos. E não demora, o sol vai embora. E vocês precisam terminar o serviço hoje. Sim, senhor, pai. Bom, pessoal, vamos lá. O que quero te dizer, Luiz, é que a gente não se afasta muito do limpo sem trazer uma arma. Não tinha outra espingarda em casa, mas podia pegar o terçado que deixei, uma foice, qualquer coisa. O susto que passei já me ensinou, seu Chico. Logo que puder, eu vou comprar uma arma de fogo. Sua sorte foi eu chegar na hora certa. Sorte nós todos. É, o que tu ia fazer era loucura maior. Tu já tinha visto cascavé? Eu vi no Butantã, em São Paulo. Tem cobra na cidade? É, e de todas as espécies. No instituto, onde eles criam cobras, aranhas. Criar cobra? Mas que doideira é essa, moço? Eles criam para extrair o veneno. É com o veneno que eles fazem os soros antiofídicos. Esses que servem para curar picadas de cobra. Esse tal de soro, eu sei o que é. O seu Beto, ele tem lá no barracão para socorrer os trabalhadores quando são mordidos de cobra. Mas nunca imaginei que fosse feito com veneno. Que coisa, senhor. Botar veneno no corpo da gente para combater o veneno da cobra. E quem é que faz isso? São médicos, cientistas. E como é que eles lidam com esses bichos peçonhentos? Apertam junto para a cabeça, a serpente abre a boca e assim espremem o veneno em pequenos pratos de vidro. Ia, mas tem gente louca neste mundo. Estudar tanto e depois e lidar com cobra venenosa. É preciso muita coragem. Garanto ao senhor, seu Chico, que eles também admiram muito a coragem dos seringueiros. Com uma espingarda e o terçado, entram na mata onde existem cobras, onças e tantos perigos. Aí é, será que eles pensam em nós? Pensam. No trabalho que eles fazem, também precisam de borracha. Desta borracha que homens como os senhores estão tirando. Tu não é médico, nem é seringueiro e também está aqui, né? Por quê? Sinceramente, eu não sei responder. Mas saiba que até para viver é preciso coragem. Gente, olha ali, é só quem tá chegando, Manutel. Só estão vendo uma canoa. Pô, é o Beto, patrão. O senhor tá mesmo ruinzinho da vista, hein? Quero ver quando chegares à minha idade. Ah, se eu chegar lá e me fartar a vista, eu vou pôr um óculos, parece. Não é por vaidade que não uso óculos. É que não preciso. Não dá mais aqui quem falou, patrão. Se não quer usar óculos, não usa. Se quer pintar os cabelos, pinta. Eu não pinto os cabelos. Uso aquela loção porque estou perdendo os cabelos. E não quero ficar careca. É, então é bom passar no bigode também. Tu hoje tiraste o dia para me azucrinar, peste.
Eu te pego! Ah, não, não, não! Não corre não, compadre, não corre que eu corro mais! E uma brincadeira dessa pode fazer mal pro seu coração? Está despedido, miudinho! Não quero te ver nem mais um minuto! Eita, vozeirão danado de forte! Tenho uma inveja danada de homem que fala grosso assim. As mulheres ficam malucas. Mas eu, coitado de mim, custei muito pra falar. E uma comadre ensinou uma simpatia pra minha mãe. Disse que se me desse água de chocalho pra beber, eu logo ia falar. Falei. Esse fiozinho de voz aí. Bajulador dos infernos. Anda, vai amarrar a canoa do Beto. Não posso. Não, não podes por quê? O senhor me despediu. Ah, não me aborreça, miudinho. Faça o que estou mandando. Ah, sim, senhor, sim. Mas então, Beto, que novidade é essa? Tô indo pra Boca do Acre. Parei aqui pra ver o compadre. Ah, fez muito bem. Mas diga-me, Beto, que negócio tens a fazer em Boca do Acre? Ah, eu recebi um aviso pra ir retirar o dinheiro que foi enviado em meu nome. Eu não sei quem poderá ter feito isso. Bom, seja quem for, dinheiro que chega é sempre bem recebido, né? Faz umas duas ou três semanas eu estive lá e apresentei o Luiz ao gerente do banco. Talvez seja um negócio dele, né? Eu espero que não tenhas endossado nenhum título para esse sujeito. Claro que não. Um desconhecido, além de tudo, mentiroso. Estamos apresentando Poronga, Terçado e Coragem. Dinheiro enviado de São Paulo, doutor Vasconcelos. Eu não tenho nenhum negócio lá. Foi remetido em seu nome, conforme o pedido do senhor Muniz. Muniz? É. Eu não conheço ninguém com esse nome, não. O rapaz que o senhor me apresentou. Ah, o Luiz. É, o Luiz. Ele me pediu que seu nome ficasse somente nós dois. Mas uma distração eu acabei dizendo, né? Ah, então o nome dele é Luiz Muniz. Não, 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 senhor. Não é Luiz tampouco, é Leonardo. Agora eu creio que já não adianta manter esse segredo, né? Eu peço-lhe apenas que não diga a ele que eu lhe contei. Olha, quanto ao segredo, pode ficar descansado, viu? A mim pouco importa que ele se chame Luiz ou Leonardo. É, ele me falou que iria solicitar a remessa do dinheiro em seu nome, porque não tenho como provar a sua identidade, não poderia retê-lo, né? Então esse dinheiro é para entregar para ele. Exatamente. Oh, esse cara tá indo longe demais. Obrigar-me a fazer uma viagem dessa como se eu fosse empregado. O senhor sabe quem foi que enviou o dinheiro, sabe? Bom, o depositante foi uma mulher, de nome Andréa Medeiros. Essa mulher que enviou o dinheiro, não será possível localizá-la, saber o que faz? Talvez seja irmão, ou até mesmo mulher dele, né? É, talvez. Quem deve saber é o meu colega que trabalha em São Paulo e que entrou em contato com ela. Eu escreverei a ele. É bem verdade que nossa obrigação é tão somente receber e enviar o dinheiro que nos entregam sem indagar dos motivos pessoais. Bem, doutor, eu não estou lhe pedindo para que revele o segredo do banco. Mas se for possível... Bem, senhor Roberto poderá fazer o favor de passar no caixa e receber o dinheiro. Sim, senhor. Receberá menos 300 cruzeiros. Taxa de serviço, é? Não, senhor. Mas uma extravagância do seu amigo Luiz. Naquele dia, eu convidei-o para almoçar no restaurante. E ele fez questão de pagar. A pagar como? Se ele não tinha um nick no bolso. É, pediu-me dinheiro emprestado e me deixou esse vale. Só aceitou ir almoçar comigo se eu prometesse descontar essa importância do dinheiro que iria receber. E o senhor concordou? Concordei por ver que o rapaz estava com fome e, de outro modo, não aceitaria o meu convite. Eu confesso que não... que eu não tinha a mínima esperança de receber. Esse cara é positivamente maluco, bom, sabe? O senhor me fará o favor de devolver o vale e transmitir um recado. Pois não? Diga por obséquio que da próxima vez que nos encontrarmos, ele será meu convidado. Eu faço questão de oferecer um almoço a esse rapaz. Ah, eu entendo. Quer se mostrar agradecido. Não, não, não é apenas isso. Nas minhas funções, eu devo conquistar o maior número possível de clientes para o nosso banco. E se esse rapaz ficar por aqui... Oh, né? Não creio não, não creio. Com o dinheiro para prosseguir a viagem, irá desaparecer. Obrigado, Andréa, por ter aceito o meu convite para jantarmos aqui. Ora, sou eu que agradeço, Manuel.
Você foi muito gentil em marcar este encontro longe do escritório, onde poderei lhe falar sem formalidades. Mas depois. Andréia, posso te fazer uma pergunta um tanto pessoal? Se eu puder responder. Disse-me que esse senhor Muniz, que está lá no Amazonas, é seu patrão. É secretária dele? Eu fui durante uns poucos meses. Sabe o que é? Eu quis experimentar trabalhar fora. Não que precisasse, mas para ter, assim, alguma coisa em que me ocupar. Sei. E deixou o emprego por quê? Porque não tinha absolutamente nada que fazer naquela sala muito bem decorada em que passávamos os dias, sem ter nada em que me ocupar, a não ser atender um ou outro telefonema. Então ele ocupava um cargo importante e não trabalhava? É, na verdade, o Leonardo tinha o seu nome na porta do escritório. Tinha uma secretária, contínuos, para servi-lo, e era inteiramente inútil. Um cargo decorativo. Talvez fosse um bom relações públicas. Não, não era. Às vezes a empresa encarregada da publicidade da firma mandava-lhe os planos de uma campanha assim de promoção que ele simplesmente aprovava sem se dar ao trabalho de examinar. Eu gostaria de encontrar esse rapaz para que ele me ensinasse como conseguir um emprego igual a esse. Você não iria gostar do preço que teria de pagar. Como ele também não gostou e deixou tudo sem nenhuma explicação. Não entremos nos detalhes deste caso. Leonardo é meu amigo. Entendo, Andréia. E perdoe-me a indiscrição. Manuel, você já me fez uma série de perguntas. Sim. Agora creio ter direito de lhe fazer uma. Pois faça. Qual é o endereço do Leonardo? Não sei. Mas enviou-lhe o dinheiro que entreguei. Sim, enviei. Conforme as ordens recebidas. Mas será que ele está usando uma identidade falsa? Ah, como posso saber? Mas eu preciso saber. Eu preciso encontrá-lo. Só existe um meio. Embarcar para o Amazonas. E é o que vou fazer, pode crer. Isso é loucura. Mas se está mesmo decidida a viajar, aconselho a que vá para Rio Branco, capital do Acre. Pelo nome da cidade, deve ficar muito mais perto de Rio Branco do que de Manaus. Teria que tomar um barco, acredito. Bom, se não tem receio de viajar em aviões pequenos, para qualquer parte do Amazonas existem táxis aéreos. Ah, então não haverá nenhum problema. Está mesmo decidida a se meter nessa aventura? Embora sabendo que ao chegar lá ele possa ter ido para outro lugar? Eu estou. E só por amizade? Ele é tão somente meu amigo. Mas para você, Andréia, o que esse homem representa? Faz mesmo questão que eu responda? Gostaria de saber. Está bem, eu lhe direi. A Rádio Nacional apresentou Coronga, Terçado e Coragem. Uma novela original de Amaral Gurgel.